Vamos logo? Deixa eu ver o perfume. Mas ele é cheiroso, hein? Gente, dá vontade de comer. Tão cheiroso que ele é. É que daí tem que passar bem pouquinho, né? O meu marido é exagerado, ele já... Sim,
Quem que é? O Eliseu Diaco. É? Quer atender o culto? Ah, sim, é Amanda. Tem gente que chama Ananda de Amanda. Amanda? Aham. Uhum. Paz Deus, Deus abençoe por tudo. Deus abençoe. Você pegou o pote de gel? Peguei, tá comigo, tá comigo, não esqueça. Ele vai ficar traumatizado com o gel. Nossa, o vidro desse carro tá sujo, hein? Tá, tá bem sujo, hein? Deus abençoe vocês, tá? Paz Deus pra vocês. Vão lá em casa. Se quiser, semana que vem pode ir, viu? Tá bom. Partiu Maringá, gente. Vamos saudar ela? Daí. Bora, bora. Nós... Ah, eu já salvei, né? Só se vocês quiserem. Ah, tá bom, só que se nós passar ali, a gente não vai sair. Eles vão querer que a gente almoça. É, porque... Partiu Maringá, meu povo? Partiu. Partiu cular. Partiu cular, é particular. Quem tá me comendo? A irmã tá sofrendo pra cortar esse abacaxi. Dá um pau no seu. Deixa eu ver, vira aí, quero ver. Ah, que dó. O que está aprontando aí, Moniz? Masterchef, tempero de Moniz, ninguém tem, querida. Agora bota a mãozinha aqui pra misturar esse tempero, que eu não quero estragar minha azul. Ah, folgadona. Vai, Nanda, bota a mão na massa, sua folgada. Não, vai lá, então eu vou com vocês. Sabe que é mal? Ele daí até o Indim vem pra cá, fica mal visto. Isso, mão aí. Isso, mexe, mexe. Nanda, Carmen, muito prazer. Vai, filha, fica com essa mão de moça, não. Bota a mão lá no fundo pra misturar o tempero. Agora vai tudo. Muito folgado. Pimenta pra ver se fica bom de sal. Não, calma, não vê se não. Cuidado de derrubar na roupa, Nanda. Vai, Nanda. Ia. E agora o Didi não quer ficar dormindo, caramba, vai acordar. Aí, ó. Caralho, filho. Noiado. Ih, ai, ai. Vai, vai. Tá gelada a água. Vai lá brincar com ele, vai. Vai lá que ele cuida de você. Ô, Júlio. Não bate em mim, que tinha esse. Que cueca é essa, Lorena? É isso aí, quem é agora
Xará comer a comida do Lourenço, o Lourenço não vai comer, eu vou comer a comida dele. Aí, família, dá um tchau pra Rede Globo aí, ó. Olha o curujão da madrugada aqui, ó. Notícias online. Vou te dar a Rede Globo na tua orelha, ô. Jefferson, ela quer dar banho no menino. Ai, meu filho, tá com frio. Abre. Eu não consigo derrubar você, não. Abre aí. Vai, mata daí. Ah, eu vou sentar nessa cadeira de bebê aqui, é isso? Olha a motorista, gente. Ai, não. Aonde que eu vou sentar, suas cobras? Peraí. Meu Deus do céu, que gente. Tem andando de mim. Como é que tira? Tem que tirar o cinto. Eu não sei tirar, vem tirar. Ah. Deixa eu vou sentar. E você aqui. Para de filmar? Ai, me dá aqui que eu tô filmando pro meu canal, Anta. Moniz, é mais fácil sentar lá atrás então, minha filha. Não, vai arrancar. Eu vou sentar na cadeira. Tá doida, vai quebrar. Ah, sim, eu não sou tão gorda não. Não, mas é de bebê. Eu não é de bebê? Vamos. Vamos, já sentei, Ari. Agora. Tá, sai daí, Samira. Liga o ar-condicionado. Sai daí, Samira. Tem que arrancar a cadeirinha, você vai quebrar a cadeirinha. Eu não vou quebrar, eu não sou tão pesada. Vai quebrar a cadeirinha, sim. Eu não vou, vai mais pra lá. Ela vai quebrar a cadeirinha da criança, gente. Louca. Ai, Nanda, eu quero te arrebentar essa tua cara, a Nanda. A Samira vai quebrar a cadeira. Eu não vou quebrar, menina. Tá doida aqui em cima da cadeirinha da criança, Júlia. Meu Deus do céu, que glorioso. Olha essa cadeirinha. Ela vai quebrar. Vai, fecha a porta. Fecha a porta, Tribufu. Gente. Vou sentar nessa aqui que é mais melhor. Gente, ela vai quebrar as duas. Como se não bastasse uma, ela quer quebrar as duas cadeirinhas. Eu não vou criança. Quebrar. Samira, de Nanda, de arruma esses stories aí, sim, Nanda. Vamos lá. Povo louco, mano. Nasci pra sofrer. Você arruma stories de jeito. Amor, isso tá parecendo alguém de uma série que eu vi, velho. Tipo assim. Quem? Série de comédia, né? É, de comédia que, tipo assim, cheio de mala assim no braço, falando no telefone. A outra horrorosa me filmando ali, ó. Eu nasci pra sofrer. Como que é? Como que é? Quem você acha que ela é? Eu não esqueci o nome, não sei quem que é. Eu sei! Nossa. Eu é uma que tem uma franjinha? É uma que desce no tobogã? O outro me chamando de Rasputia. Rasputia, sua avó! Para de me filmar, Samira. Não me bloqueia, não. Não me bloqueia. Ah, putz, cara, só um menino. Achei eu pra ela descobrir. Ai, velho. Gente, acabei de tomar um banho agora. Tô muito cansada. Daqui a pouco estamos voltando para a nossa casa, para o nosso lar, né, amiga? É, amiga. Para de fugir, vem aqui. Ai, tô assim, ó. Tô assim, gente. Daquele jeito. Daquele jeito. O que a canseira não faz com a gente, né? Né, Moniz? Nós estamos aqui na chácara do Fabinho, filando uma boia. Já estamos indo embora. Povo desesperado. E eu sou a Masterchef da cozinha. A melhor cozinheira do Brasil. Para tudo, Brasil, nessa cozinheira. Ih!
Vai, ó. Vai comer. Uhul. Tô, comi essa. Não, não tá quente. Que eu me esqueci do demônio. Faz 15, 2.0. A cara dele. Estive com você. Não vou te esquecer. E o Juninho? Deus abençoe, meu povo. Mais um dia. Juninho, é o carro mais econômico que tem da Honda. Cascavel, nós vai lá, e essa mira vai endoidar. Ela vai querer arrancar os seus cabelos, e não vai aguentar a pressão do Maringá. Partiu casa, meu povo. Que olha agora.